Que dura essa, né? Esse se tu achar uma vez também, tá bom. Faz mais um milho de certo até. Vai, pai. Yeah. Eu vou fazer com isso aqui porque daí esse é melhor do que o resíduo.
precisa de uma chapa nova, né? É, eu quero mandar fazer uma banana. Não, aquela de aço é, né? Aquela que não é ferrugem. Inox. Ali no mato fazendo. Vai lá, chamar uma também faz, né? Ela disse que é mais caro. Ali também vai fazer lá. O Wando fez pra ela. Quem? O Wando trabalha lá. Ah, por isso? Não, não, é daqui. Eu tô a fim de... Aqui já me caiu dentro das panelas. Porque daí quando esquenta, fica tá rachado, né? Uhum. Daí se afasta e isso já cai dentro. Isso é pra puxar agora na chaminé. Ah, subir a fumaça, olha, isso é uma fumaça, porque até que a fumaça vai subindo, né? Agora não, agora puxa daí direto. Aí depois você tem um pouco de fumaça, você só fecha o fogão aqui, ó. Você fica um respeito. Aí às vezes demora pra puxar, quando tá úmido, né? Uhum. Aí tem que fazer isso pra fumaça subir. Então, daí... Isso tudo é lenha que nós rachamos hoje? Isso é tudo lenha que foi rachado hoje. Daí só tem uns grossão, assim, que esse tamanho ainda tinha aqui dentro, ligado aqui, uhum, né? Esse botei assim no meio, assim, daí amara melhor. Ah, tem mais um pouco ainda para achar.